Olga do Brasil, no canal Inconsciente Coletivo. Seja muito bem-vinda, é um prazer receber você aqui, Olga. Muito obrigada, Maurício. Eu também super feliz. Muito prazer participar e ter a possibilidade de cantar alguma história para as pessoas. Olga, conta um pouco, as pessoas querem saber quem é você. Eu quero saber quem é você. Conta um pouco quem é você. Meu nome é Olga, em russo Olga, a gente fala um pouco mais sil, e eu moro no Brasil de 3 anos e pouco, tenho um canal no YouTube sobre as diferenças culturais e sobre a visão de uma gringa russa para o Brasil. Porque é claro que existe muitos estrangeiros que vêm para esse país tropical para descobrir como que tá as coisas, como funciona. Mas acho que olhando pelo mapa, a Rússia é o país mais distante do Brasil. Então, parece que pelo que eu percebi, minha visão é bem diferente. E porque tantas coisas me surpreendem aqui, tantas coisas aqui para mim, absolutamente, radicalmente, pelo contrário do que no meu país, no meu mundo. E eu estou aproveitando isso, gravando vídeo sobre viagens aqui, sobre diferentes cidades, costumes, comidas, várias coisas. Então, grande prazer. Como que você veio parar aqui? Queria expandir de avião. Eu sempre eu já estava viajando nos vários países e nunca tinha na minha lista América do Sul. Esse continente ainda não estava na lista por razões óbvias. É distante, caro, não tão comum. É alguma coisa grande para ir para a América do Sul. É alguma coisa muito séria para um russo. Apareceu a oportunidade de trabalho, eu aceitei bem rapidinho. Uma trabalhadora meio voluntária minha, não, mas ela me deu um lugar para morar nos primeiros meses e alguma coisa para fazer para ter dinheiro para sobreviver. E eu cheguei para provar, para verificar o que é o Brasil. São Paulo mesmo. Sim, mesmo em São Paulo. São Paulo. E aí, você gostou? Eu me surpreendi. Vamos falar assim, vamos falar a verdade, né? Todo mundo que está assistindo esse vídeo agora tem que entender que vocês falam como vocês assistem uma alienígena. As coisas normais ou não normais, como explicar? As coisas que geralmente você espera que a pessoa fala, coisas que você está preparando de ouvir de alguém, você não vai ouvir de alguém de outro mundo. Como eu aqui, quando falo com brasileiros, para mim tudo no início era meio uau, mesmo para os outros. Os russos mostram seu carinho no jeito, explicando eles diretamente, tipo, como coisas assim. Então, quando na Rússia, se você chegando num lugar que você nunca viu e muito diferente do seu, lá não existe a ideia, tipo, eu gosto ou não gosto. A ideia é que eu não entendo como funciona, eu quero entender. Então, eu acho que o sentimento principal era curiosidade, minha cara surpreendida todos os dias. E essa diferença entre o Brasil e a Rússia, ela faz o Brasil muito especial, país muito diferente de todos. Como os russos, que amam viajar para o Brasil, sempre falam, eu amo viajar para o Brasil porque finalmente tem algo diferente nesse mundo. Porque viajar pela Europa você entende tudo, todo mundo conhece todo mundo, mesmo pela Ásia, não nem toda, mas alguns pa países mais perto do Brasil. Lá tudo mais ou menos claro, os países vizinhos pequenos perto, mas quando você vai para o Brasil é realmente essa é a viagem de verdade. O que que você. Quais são as coisas que te surpreenderam aqui no Brasil? Todas.
Todas as pessoas, jeito de falar, casas, apartamentos, temperatura em São Paulo, comidas, bebidas, jeito de sair, jeito de se comunicar, relacionamentos com família. Na verdade, eu posso continuar mais. Não sei. Nada a ver com a Rússia, Brasil. Nada a ver nem com a Europa toda, com a Rússia até mais. E o Brasil é muito especial. Não sei se os brasileiros sabem, mas é um país com povo muito diferente, com próprios costumes bem. Eles são especiais. Eu gosto, os brasileiros têm sua própria cultura, eles. Os brasileiros guardam sua própria cultura, comida, né? Tem tantas coisas locais. E, como sempre, o Brasil é uma planeta com vários países por dentro, porque a cada estado você chega e você, de novo, não sabe o que é escrito no cardápio, qual prato é esse e o que é comer, porque tudo tá diferente, depende de região, né? Comida no norte, comida no sul, comida no nordeste, é cada vez algo novo. Isso não funciona assim na Rússia. Nossa, não vou comparar com a Rússia. Lá é claro que tudo. Não existem sotaques. Olha para o tamanho da Rússia, todo mundo fala igual. Comida mais ou menos mesma, só pode ser em algumas regiões dos muçulmanos. Claro, vai ter diferença. As pessoas. Agem bem parecido, todo mundo é assim, não tem essa diversidade como se fosse aqui. Então, muitas diferenças já, provavelmente vocês podem imaginar. E o povo russo? E o povo russo é muito diferente nas alguns aspectos, como os brasileiros. E alguns são bem parecidos quando eu encontro alguns costumes mesmos. Até meus seguidores do canal falam que os russos e os brasileiros são irmãos ou primos perdidos, distantes, do outro lado do planeta. Até tem esse provérbio que é. Alguém me falou uma vez, sabe o que é? A Rússia é uma Paraná europeia. Eu ouvi essa expressão como se fosse Rússia para na brasileira e as pessoas, brasileiros que viajaram para a Rússia. A Rússia é como se fosse também, né, brasileiros. Pelo jeito, algum jeito, isso é muito interessante, mas alguns jeitos, os russos, os brasileiros têm mesmos, alguns diferentes. E em termos de valores, Em termos de valores, os preços? Você... valores morais. Valores morais? No, ne, nesse, oh, depende. No, alguns são diferentes. Tipo, o brasileiro, por exemplo, quando ele não pode ir para a festa, ele não vai falar para você isso. Eu não posso ir. Ele vai falar que tem alguma coisa para fazer ou alguma coisa aconteceu, ele não sabe com certeza, porque ele não quer defender, ele está cuidando dos seus sentimentos. Isso é um pouco rude falar direito, que é vem para jantar comigo. Eu não posso. Isso é no Brasil, eu aprendi que é Entendi. no tem um jeito de falar mais cuidadoso, né? E na Rússia, pelo contrário. Na Rússia, se você até vai dar pequena esperança para a pessoa que você vai chegar, mas você não vai no final. Não sei se vocês vão encontrar mais uma vez. Para os russos, isso é um pouco pelo contrário. O russo sempre fala, tipo, mesmo sendo você não vai, melhor me fala agora, por favor. Tipo, eu não vou ficar ofendido, um russo não vai ficar ofendido, com certeza, mas ele já vai pensar, pode ser chamar mais alguém, como você não pode. E isso é diferente. Ambos não querem ofender ninguém e querem fazer mais confortável para ambos os lados. Mas o jeito é diferente. E visão do cristão moral é diferente, olha só.
Como que você chegou no... Conta a história do canal um pouco, Olga. O canal agora é o mundo principal que eu faço todos os dias. Na verdade, a ideia do canal apareceu quando eu ainda estava na Rússia. Eu me estava preparada para ir para o Brasil e é claro que eu estava um pouco preocupada, tipo, oh meu Deus, eu vou estar distante, sem ninguém, sem amigos, sem família. E eu falava às vezes com minha preocupação, o que eu vou fazer se eu não vou, assim, esse trabalho não vai ser muito legal e interessante para mim, se não vai ter possibilidades ou não sei o que. E todo mundo me falou sempre, mas faz canal do YouTube, coloca a câmera e conta todas as histórias que você conta para nós, só fala para a câmera. E depois aconteceu assim, eu cheguei, acho que passou 3, 4, 5 meses, eu já comprei a câmera e comecei a me treinar nisso, falando com câmera sozinha em casa. E isso foi o início. Hoje, como é que está o canal? Hoje o canal está crescendo bastante, tem 600 mil e 50, não lembro exatamente, seguidores, 1.000 seguidores. As pessoas são curiosos, eu gosto muito, na verdade eu acho que eu sou muito privilegiada por ter meus seguidores, eles são super espertos, de verdade, as pessoas quem já, tipo, são especialistas, se eu posso usar essa palavra. Eles já entendem sobre a própria cultura e gostariam de comparar com outro mundo, né? Abrir caixola para descobrir outras culturas, porque em comparação a gente descobre si mesmo. Isso é muito interessante. E então eu sempre tenho uns conversas interessantes com eles. Já moraram fora do Brasil, provavelmente, ou pensam em mudar para outro país e fazem perguntas para comparar, entender como que é viver fora. Então, eu acho que é meu público maravilhoso, agradeço mais uma vez, amo falar com eles. E os vídeos saem naturalmente, não sei, tipo, moro no Brasil, percebi isso, gravei. Vou viajar, vou gravar sobre nova cidade. Algum assunto alguém me perguntou sobre a eu faço sobre isso o vídeo. Os vídeos são meio engraçados, mas às vezes têm sérios e em comparação culturais, por exemplo, vai aparecer no meu canal um vídeo recentemente sobre 10 dois 12 coisas brasileiras que são muito famosas na Rússia. Parece que as coisas super distantes e não tem nada a ver, mas na verdade tem produtos, serviços brasileiros, algumas coisas famosas que os russos usam, compram e agem do jeito, tipo, pega meus dinheiros, só dá para mim isso. Então, vou contar sobre isso também. Quem poderia saber, né? Sim. Você, desses vídeos, Olga, quais que. Primeiro, quais que bombaram mais? É uma pergunta, quais que bombaram mais? Acho que bombaram mais exatamente vídeos desses tipos. Tipo, 10 costumes brasileiros que eu gostaria de levar para a Rússia, para ensinar os russos. Ou coisas brasileiras que é. Tipo o quê? Os costumes. Olha, eu falei que esses vídeos são mais bombam, porque todo mundo tem interesse automaticamente. Como você agora mesmo? Como, por exemplo. Não levar tudo tão sério e aprender a passar os problemas e perrengues da vida mais leve. Os brasileiros têm a habilidade de aproveitar a vida, não parar sofrendo todas as noites em casa, né? A gente viu a literatura russa e tal, as pessoas aí, às vezes se surpreendem, tipo, oi, os russos são tão sérios, mas vocês estavam achando o quê? Que é, tudo o que está nos livros é
Veio da imaginação? Não, eles apresentam o povo. Isso, tudo, essas histórias são, é claro que é verdadeiros. Então, é claro que a gente tem que pensar nas coisas que passam na nossa vida, mas nem tanto como os russos fazem. Não, pode ser mais leve, gente. Por favor. Às vezes não precisa tanto exagerar. Por exemplo, isso. Alguns vídeos, sim, comparação das culturas, minha visão dos alguns fenômenos culturais do Brasil. Esses são os brasileiros gostam. E eu entendo, para mim também. Curioso, até quando eu faço os vídeos, eu também penso, nossa, isso é ótimo. E o que você acha que os brasileiros teriam a aprender com os russos? Ah, pode ser pelo contrário. Os brasileiros mesmo, naquele vídeo, nos comentários, falam, tinha acho que um comentário mais popular, lá, que os brasileiros votaram, né, tem mais likes, uma mulher escreveu, tipo, os brasileiras falam, não, as russas falam, nossa, falta o homem leve e com bom humor aqui na Rússia. E as brasileiras falam, nossa, falta um homem sério às vezes para mim. E essa diferença que é, os russos são radicalmente sérios e não sei qual palavra eu posso usar, tipo, não bora ficar em casa chorar sobre a minha vida. Aí os brasileiros brincam. E às vezes você nem não entende, é ainda brincadeira ou já a gente fala sério? E ainda nessa parte de costumes, Olga, como é que você aprendeu o português? Como é que você foi se aculturando com as rodas de samba, feijoada, essas coisas todas? Ah, berimbau, né? Já aprendi. Berimbau, lindo você falando berimbau. O português, todo mundo sabe, a língua é muito difícil, é a língua muito complexa, ainda mais português brasileiro, acho que principalmente por causa das misturas, sotaques, né? Como eu já falei, que não tem sotaque na Rússia. Eu cheguei como inglês, eu cheguei e trabalhei aqui, claro que é como tradutora de inglês para o russo. Português não é muito comum, não, na Rússia não tão fácil achar professores e tudo. Mais ou menos como aqui comum, na verdade, a situação. E acho que um ano depois do quando eu cheguei, desde que eu cheguei, um ano depois, eu decidi começar a aprender. E foi assim, 2 anos, e é algo, eu já estava falando. Entendi. Ô, Olga, e aí, você chegou aqui no Brasil há quanto tempo? Só por curiosidade. 3 anos e meio, mais ou 3 anos e meio. E esse menos. trabalho inicial era o quê? Tradutora. Ah, de tradutora mesmo. Entendi. E Sim. agora você está aqui em São Paulo, tem amigo, vida própria, segue tudo acontecendo. É tudo muito acontecendo, isso é a melhor explicação, na verdade. Tudo muito acontecendo. Eu moro em São Paulo, sim, mas como você sabe, os últimos anos da vida de todas, na todo mundo foi bem peculiar. Então, acho que é só desde que a pandemia acabou, minha vida começou de verdade aqui. Entendi. Olga, agora sim, falando um pouco sobre a guerra, quando você ouve falar sobre a guerra, o que que vem no teu coração? O que que você pensa? Como é que você reage? Como é que você explica Foi. isso para a gente? Aliás, essa é a pergunta. Como explicar essa guerra para a gente? É muito complicado explicar. Isso é verdade. Como a Rússia, tanto a Ucrânia, os países são tão distantes para o Brasil, como se começaram a guerra entre, não sei, Paraguai e Uruguai.
E você precisava explicar na Rússia como o que está acontecendo, qual que é a história desses países juntos, qual a diferença entre a língua. É muito complexo explicar de verdade. Eu acho que precisa uma lição para as 4 horas explicando toda a história do início até o fim. Eu tenho até vídeo no meu canal, na verdade, explicando detalhado esse assunto. Tocando história, eu gravei esse vídeo ainda antes do 24 de fevereiro, porque naquele momento eu ainda não, como todos, não acreditava que vai acontecer o que aconteceu. E eu gravei explicando que lá parece que a clima ficando tensa, como foi a história foi assim, lá, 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 lá. E por isso, é claro, eu imagino que é bem complicado entender, imaginar, especialmente para quem não tem lá nenhuma conexão com a Rússia ou a Ucrânia daqui. Não tem parentes, amigos. Você não sabe qual exatamente a mídia você pode ler, qual mídia, como funciona, porque muitas coisas diferentes do Brasil e da Rússia. No Brasil, pessoas assistem TV. Na Rússia, não. Na Rússia, TV permite para o governo. E quando algumas mídias brasileiras pegam notícias da TV russa, traduz literalmente na tradutor e coloca na mídia aqui, eles nem sabem o que eles espalham. E as pessoas ficam confusas até mais aqui no Brasil. Então, eu imagino que entender é complicado explicar, não sei o que mais complicado explicar ou entender. É isso. E o que que você sente quando vem esse assunto à tona? No dor, eu não sei se alguém que está assistindo esse vídeo sabe o que é a guerra. O que é a guerra? De verdade, não, nem no cinema, não, nem no cinema. Nem nos jogos no computador, não, na vida realmente, nem dos livros, na vida realmente, esse sentimento mesmo, isso é assim, isso é alguma coisa que você acostumou ver na TV, desligar e ir para dormir e fazer suas coisas. Agora eu moro nesse filme de terror, isso. Nem não, alguma coisa que eu estava planejando. Eu estou ouvindo sobre a guerra da China, assim como todas as pessoas provavelmente da União Soviética, né? E agora viver isso não estava nos planos, Mas o povo russo sabe o que é uma guerra, né? na verdade. É claro, sim, é claro. Né? Historicamente, né? Quando a gente analisa um pouco a história da Rússia, essa que é a impressão que eu tenho. É uma dúvida mesmo. É um povo muito sofrido mesmo. É mesmo, claro. Ah. Esse não é imaginação. E como eu vou explicar para você? As pessoas, as costumes, como eles se comportam e tudo, né? As regras invisíveis da vida e tudo. Eles são sempre baseados na experiência. Então, se a gente entende que é o povo russo não corre acreditar para cada pessoa na rua. Por quê? Porque já se queimou várias vezes com a amizade de alguns países, de algumas situações. É lógico. Por que o povo russo, tipo, não corre para os abraços e beijos para as pessoas desconhecidas? Já passou algumas situações. E eu não falo agora do final da Segunda Guerra Mundial. Depois da guerra, a Segunda Guerra Mundial já ocorreu várias outras guerras, onde também o exército russo era mandado para lutar. Só que essas guerras são menos na média. E antes da Segunda Guerra Mundial tinha a primeira, antes tinha outra. Eles são mais ou menos cada, não sei quantos anos, 30, 40, depende. Então, todos os costumes ou jeitos, vamos falar jeitinho, né, jeitos,
dos russos, que é a gente podia imaginar, eles são todos explicados pelas histórias, né? Que é um povo tem medo de repetir os erros, tem medo de tomar decisão rápido, porque a gente não sabe como vai ser amanhã. Tem medo de, não sei, não estar preparado, tem medo de não estar ligado, quer ser profissional na todas as áreas. As pessoas me perguntam, às vezes, aqui no Brasil, por que os hackers russos são tão legais? Por que os russos jogam alguns jogos tão bom, ou não sei, algumas danças, algumas profissões existem na Rússia, os russos entram sério, levam sério essa coisa. Provavelmente, é teoria, né? Mas provavelmente porque as pessoas querem alguma coisa séria na vida deles para se estabelecer melhor. Tipo, eles têm algum medo das coisas desconhecidas. Por isso, leva tudo sério e pensa que, nossa, eu tenho minha vida única e eu não sei quando ela vai acabar, então vou fazer agora. Isso é. Sempre tem medo do governo? Sempre teve medo do governo também? Sempre, né? Basicamente, sim. A gente não sei se isso a gente pode chamar o medo ou desconfiança. Isso é coisa parecida, mas diferente. Tem uma fronteira bem fininha entre essas coisas. Algo dessa área, sim. Tem oposição hoje organizada? Como é que estão as pessoas? As pessoas normais, né? Mas você, que é jornalista, com certeza sabe que acompanha as notícias. As informações chegam cruzadas. A gente não, as informações chegam da Rússia justamente são um pouco atrapalhadas, né? Eu vi Putin no estádio de futebol. O que você viu? Ah, apareceu o Putin num estádio de futebol sendo ovacionado. Ele com as aeromoças russas também. Sim, essas notícias da TV, que você viu na TV. Sim. Você respondeu para a sua pergunta. Eu vi, você fala para mim agora, eu vi notícias da TV russo, onde o governo mostrou, o russo mostrou isso. É isso. É isso, o que é? No, tipo, esse não é segredo. Não, tem uma opinião pública, consegue fazer afrontar o governo ou não tem? Eles tipo tem que ficar calado, porque tem essa coisa do gulag, né? A gente tem medo da prisão, isso, né? Gulag, isso gulag. Se chama gulag. Sim, não, vamos falar assim, tudo funciona super simples. Eu acho que todo mundo sabe que o que aconteceu com a última posição na Rússia, né? Essa posição chegou de aliado, entrou no prisão direito. Isso, essa é a resposta para a sua pergunta. Também, um das últimas leis que ocorreu depois do início da guerra é que espalhando qualquer informação na internet fora de informação oficial do governo e 15 anos de prisão. Isso também parece, acho que todo mundo sabe, ao menos pessoas, todos quem eu conheço sabe. Então, isso é a resposta para a sua pergunta. E essa cultura de hacker é muito forte na Rússia, né? Sim, como já expliquei para você. Mas tem algumas outras culturas, por exemplo, como é que explica a coisa do uso de doping nos esportes ser tão disseminada? Nos quais esportes? Nos esportes olímpicos, por exemplo. Das esportes olímpicos, quem é responsável é o governo. Todas as suas perguntas têm respostas e você não percebeu. Não, é que eu preciso ouvir. Eu acho tão inacreditável que eu tenho que ficar... Por quê?
Por quê? Porque isso não é acreditável. Tipo, um país onde tem mesmo presidente mais do que 20 anos, 22 anos, 20, 22 anos, 22, deveria ter o quê? Eu li que a Angela Merkel disse que que o Putin é um homem do século XIX no século XXI. Confere? Ela disse para quem isso? Eu disse Parece pra... que não para ele. É, não para ele. Ah, então tá. Então, a frase dela não deu certo. Não chegou ao ponto necessário. E esse papo de nazista faz algum sentido? Faz sentido, claro, porque fala palavra bem forte para o mente russo, na cultura russa, e quando a gente fala da propaganda, né, do governo, tem que usar palavras fortes. Então, tem que usar palavras no TV russa todos os dias, palavras nazistas, provocação nazista. Não tem outras palavras, mas geralmente é alguma coisa desse tipo. Você acha que dá para ser feliz na Rússia? Sim, é claro, mas porque o significado de felicidade para cada pessoa é seu, sua, ou seu. Significado é seu. Por isso, alguma coisa que para você é felicidade, para outro não vai ser. E para ele, a felicidade é a sua visão da vida, é felicidade. Para uma pessoa, a felicidade é ter filhos e família grande e netos, para outra pessoa ir para novo país cada mês. Então é bem diferente. Agora sim, não sei se a gente pode entrar nisso, mas os teus amigos, como é que eles se sentem com tudo isso? Como é que eles estão? Poxa, metade dos meus amigos saiu da Rússia. Esses dados são bem abertos, esses dados são até o governo russo não está escondendo, desde o final do fevereiro até hoje, já quase 4 mil pessoas saíram da Rússia. E não... é isso. Aquelas Pussy Riot Girls, você curte elas? Não, não é muita. Elas são... Eles, na verdade, porque lá tem homens e meninas, na verdade. Isso é... Não. Organização, não sei como chamar eles em português. Eles fazem parte em algum jeito importantes. Às vezes eles só se divertem para ganhar dinheiro. É, ambos os lados. Ah, entendi. Não é essa opinião popular. Eu não falo algo radical, novo. Isso é alguns assuntos que estão na moda, mas algumas ações deles são muito boas. Entendi. Isso é verdade. É, Olga, eu acho curioso o uso do termo oligarquia para designar os ricos hoje em dia. Mas a gente não usa essa palavra para designar os ricos na Rússia. Ah, não? Não. Você sabe o que é oligarquia? Eu sei o que é oligarca. O que é oligarca no mente? Oligarca é uma elite política, econômica. Isso, você fala absolutamente certo. Então, nem cada pessoa rica é oligarca. As pessoas, businessmen, que construíram seu negócio baseado nos ajuda, subsídia, benefícios do governo, tem conexão com alguns laços com o governo, isso é oligarca. Mas qualquer rico que tem business na Rússia não é. Isso perfeito. É muito importante, a diferença tem que separar, porque oligarca tem, às vezes, essa conotação não é muito positiva, mas nem cada pessoa rica é oligarca. Só quando você recebeu alguma coisa do governo e agora você tem alguma indústria e você é responsável por essa indústria, e isso é. Mas qualquer rico não. Entendi. Legal, bem explicado. Gostei. Obrigada. Gostei.
Sei, do lado. É legal, eu sou feliz que as pessoas agora vão saber a diferença. Ah, não, legal. E você quer deixar alguma mensagem para o povo todo, em cima disso tudo que a gente conversou? Você queria deixar um registro? O Ricardo, para todos quem está assistindo esse vídeo, sem importância em qual canal, né, em qual lugarzinho, quero falar que é. Eu gostaria de cada brasileiro podia sentir que ele é realmente especial e não precisa se comparar com ninguém. A cultura brasileira é super rica, interessante, atraente, curiosa e tudo. E eu acho que uma vida é pouco para descobrir tudo o que existe só no Brasil. Então, eu estou feliz para poder aproveitar isso aqui com vocês. Muito grata, de verdade, para os brasileiros pela amizade, pelo carinho, porque é um povo muito carinhoso, com um coração super grande. Isso é muita. Ou qualquer estrangeiro pode se sentir no Brasil como em casa. E não deixa de ver meus vídeos no meu canal para ver minhas reações para qualquer coisa que eu estou descobrindo aqui no Brasil. Estou dividindo com vocês com grande prazer.